de areia aqui, ó. Dia 26 de fevereiro de 2022, viu? Tem que respeitar, viu? Para, xerife. Para, rapaz. Solta. Solta, xerife. Um alô aí para criadores do Nordeste, aves de luxo, taborqueiros, fanáticos por pássaros. Aqui é xerife, viu? Tem que respeitar, viu? Meu amigo Sérginaldo, soltando aí pra natureza. Nelson Amendupan, Flávio Armazém Galdino, toda a galera aí que curte a pegada ali, viu? Isso aqui é xerife. 26 de fevereiro de 2022. Um alô aí pra Alisson. E um bom dia aí a todos. Só lembrando, segundo dia, tem que respeitar, xerife.